Ele te contou se seu time venceu ou perdeu na rodada. Te apresentou novos amigos no bate-papo. E com o e-mail dele, você mandou o seu primeiro currículo. Foi ele quem te contou do 11 de setembro, quando os outros sites brasileiros não conseguiram ficar no ar. Te deu dicas para economizar quando a inflação disparou e para investir quando o real desvalorizou. Ele te contou que seu filho passou no vestibular. Te ajudou a escolher o seu carro, a sua viagem de férias, o restaurante e o filme do final de semana. Torceu ao seu lado nas Copas que o Brasil ganhou e nas que o Brasil perdeu também. Nas Olimpíadas, vibrou e te informou cada medalha, cada ponto, cada set. Acompanhou voto a voto a apuração de todas as eleições recentes no Brasil. E ele continuará te informando a toda hora e em qualquer lugar. UOL, há 20 anos produzindo conteúdo de qualidade para você e para cada um dos 70 milhões de usuários que nos visitam todos os meses. Vote UOL no Caboré 2016.